Olá pessoal, tudo bom com vocês? Como que estão? É, eu sou o professor André Com Espíndola, é, estou como coordenador do curso de tecnologia em radiologia do Centro Universitário Nufavest, nota 5 no MEC, graças a Deus. Depois de muito trabalho, muito esforço, e graças aos alunos que têm se dedicado bastante a toda essa parte é, de interação com a gente, mesmo através dessa pandemia, né? mesmo através desses ocorridos que nós temos vistos aí, visto aí no mundo todo. Bom, é, hoje nós vamos falar um pouquinho sobre exames de imagem para o diagnóstico e rastreamento do COVID-19. O, o setor de diagnóstico por imagem ele é essencial para qualquer tipo de situação e qualquer tipo de patologia que nós possamos imaginar. Hoje em dia, é, um médico que se preze ou seja lá ele é, de que área se seja da veterinária, seja da odontologia, seja ele é, um card neurocirurgião, um cardiologista, obrigatoriamente ele necessita das imagens diagnósticas para poder justamente chegar ao fator final e saber qual é a forma de tratamento e qual é o tipo de patologia. Lógico, associada a outros tipos de exame, como exames clínicos, exames de sangue, daí por diante, para poder realizar o fechamento desse diagnóstico e decidir qual vai ser o prognóstico desse, desse paciente desse cliente que ele está atendendo dentro da área da radiologia o covid ele atuou fortemente é, justamente porque é, ele atua principalmente na região pulmonar evidentemente que existe outras sequelas né nós podemos ver aí nas mídias nos trabalhos é, que são realizados é uma patologia nova em estudo mas ele pode provocar é, falta de olfato, falta de, de paladar, algumas pessoas têm esquecimento temporário e assim por diante. Né? Mas qual é a principal área que ele atinge, principalmente nos idosos? A região pulmonar e região que está ali é, anexada à caixa cardíaca, caixa torácica, né? os pulmões, parte superior, inferior e média, os alvéolos. Né, os broncos, os bronquíolos, e é justamente isso que nós vamos ver hoje. Outro dia me perguntaram o seguinte: é possível você identificar é, Covid por raio X convencional? Sim. Assim como é possível você identificar tuberculose, é, pneumonia, broncopneumonia, alguns tumores, é possível você identificar é, o Covid através do raio X convencional? Contudo, não é somente no raio X convencional que nós vamos conseguir diagnosticar com mais facilidade é, essa patologia. Ele, evidentemente, vai agir de uma forma bem agressiva em um curto espaço de tempo e vai deixar bastante sequelas naquela região. E é justamente isso que nós vamos ver até então. Para você que está começando agora principalmente o pessoal que chegou agora, que foram acolhidos, o pessoal da primeira fase, do curso de técnico em radiologia, ou aqueles que atuam dentro do hospital e têm vindo esses casos de COVID e têm feito muitos dos exames, né, é, para poder chegar ao diagnóstico final, a patologia ela é meio complicada. Por quê? Eu tenho que ter um momento específico para poder visualizá-la no raio-x, eu tenho que ter um momento específico para visualizá-la na tomografia, eu tenho que ter um momento específico para visualizá-la através de um exame, um, um exame clínico. Então, tudo isso dificulta a ação governamental ou a ação dos médicos em relação ao tratamento ou o precoce tratamento dessa patologia. Bom, todo mundo debate o mesmo tema. Né, como controlar o avanço da pandemia do coronavírus, como entender a ação desse vírus no corpo e suas consequências. É claro que, é, como eliminá-lo, evidentemente, seja através de vacina, seja através de tratamento, o que precisamos ter em mãos para poder é, voltar àquela nossa normalidade entre aspas, que nós tínhamos antes mesmo do Covid é, surgir aí e acabar provocando essa pandemia. Muitas pessoas vieram a óbitos, só no Brasil foram mais de 400 mil óbitos até o momento, se não me engano, está beirando a 420 mil, 425 mil óbitos devido à Covid-19, né? Mas e no momento? O ideal, o que se pode fazer no momento, uma, uma, uma ação imediata para que é, desaceleremos o processo de contaminação dessa patologia é o distanciamento social, né? É, higiene adequada das mãos, é, dispositivos e mecanismos de pesquisa da doença, é, higienização, é, é, mas o distanciamento, em si, ele é a principal causa, o que é muito difícil. Né? Quantas pessoas nós não, não, não temos no mundo? Quantas pessoas não, não temos no Brasil? Quantas pessoas nós não, não temos na cidade de Lages? Né? E, e existem outros fatores que nos dificultam. Por exemplo, o jovem que não observa. A maioria dos fatores de distanciamento, que acredita que praticamente isso nunca vai ocorrer com ele ou coisa parecida, acaba migrando essa patologia para dentro do seu núcleo familiar. Dentro do núcleo familiar, ela é disseminada, e evidentemente que o, o, o crescer dessa patologia dentro do núcleo familiar se espalha também para os vizinhos, para os amigos, é, na escola, na universidade, onde você tiver o contato físico tá? É, eu mesmo fui acometido de COVID há um tempo atrás, na pandemia, é, é horrível, né, experiência própria, não existe um, um conforto de forma alguma, as pessoas não te passam informação suficiente de tratamento ou coisa parecida, é, você percebe que o, a área da saúde, a área pública, está perdida na sua maior parte, não, não tem muito o que se fazer, né, vamos... Tentar remediar, mas se vai dar resultado, depende de pessoa para pessoa. Então, é bem complicado monitorar ou então continuar com esse tipo de, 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 de freamento da patologia a um longo espaço de tempo. Temos algumas vacinas funcionando já no mercado, algumas um pouquinho melhor do que as outras, mas são testes. Né? Nós não sabemos, nós temos que esperar o tempo passar para poder aprimorar. Esse, esse tipo de vacinação, assim como nós temos outros tipos de vacina aí, que nós tomamos desde criança, né? Mesmo dentro da barriga da sua mãe, você já estava sendo vacinado através do organismo dela. Bom, além dos exames sorológicos de sangue, é, exemplo dessa, da, das vias de uso de exames de imagem é rastreamento do COVID. Então, eu comecei a falar referente ao raio-x convencional, se é possível ou não poder visualizar esse tipo de patologia, Sim, é possível visualizar, dependendo da fase que ela se encontra, mas principalmente na tomografia computadorizada. Professor, e ressonância magnética é possível? Sim, ressonância magnética é possível. E ultrassonografia é possível? Nem entanto, Por quê? Nós não vamos falar de ultrassom hoje, mas a ultrassonografia, ela não é muito utilizada, ela tem pouca finalidade para quando eu uso para regiões onde eu tenho uma quantidade grande de oxigênio, de ar, né, é, então os pulmões não são adequados para você poder obter uma imagem em é, ultrassonografia para COVID. Bom, anatomia do tórax, então nós vamos começar pela parte básica. Eu vou falar bem vagarosamente para aqueles que possam acompanhar de uma forma mais, mais é, viável. Esse material foi me enviado por um médico cardiologista, inclusive médico radiologista também, e é. Eu fiz um pequeno apanhado para que nós possamos entender um pouco melhor como funciona isso, tá? Então nós temos primeiramente a lateralidade da, ima da imagem do meu paciente olhando para você, então você sempre o paciente de frente para mim, eu vou ver o lado direito do seu do seu corpo e do meu lado direito eu vou ter o lado esquerdo do meu paciente, como se fosse um espelho, tá? Então dentro do plano axial onde nós temos o plano direito e o plano esquerdo, e no plano coronal também eu vou ter lá o plano direito e o plano esquerdo. Aqui nós fizemos algumas colorações justamente para distinguir os lobos. Então eu vou ter lá no meu pulmão direito, lóbulo superior, médio e inferior, no esquerdo eu vou ter o lóbulo superior, médio, e vou ter uma estrutura denominada língula. Se for possível a gente vai ver isso aqui um pouquinho mais para frente. Tudo isso você já deve ter visto na sua aula de anatomia. Se você não viu, existem vários vídeos de anatomia aí uh, hoje em dia através do próprio curso e também através da, do YouTube. Então você pode pegar aí um atlas de anatomia. Hoje em dia tem muita coisa em PDF, as bibliotecas virtuais, e você consegue visualizar isso que nós estamos comentando aqui. Tá? Então nós vamos ter lá nossos pulmões. Eu tenho aqui dois posicionamentos: um posicionamento posterior anterior, ou seja, o paciente vai estar encostado na minha estativa, e aqui um posicionamento é, em perfil. Então eu vou ter na parte superior dos lobos direito e esquerdo, na parte medial dos lobos e também na parte inferior os principais lóbulos inferiores que eu tenho no meu na minha parte é, pulmonar. Bom, superiores: lobo médio e língula. Né, e lóbulos inferiores. Então, eu tenho aqui já a estrutura da língua, que geralmente ela fica um pouquinho sobreposta sobre o ápice cardíaco. É importante nós sempre ressaltarmos que a imagem em perfil, eu sempre vou ter que visualizar essa imagem em perfil como complemento da minha imagem anterior. Tá? E mais para frente nós vamos ver o, os motivos disso. Existem estruturas aqui nessa imagem que eu tenho que observar. Principalmente na hora que o médico quer um diagnóstico mais preciso ou investigativo, como todos os diagnósticos são, é uma, é uma investigação que nós estamos fazendo. Existem hipóteses de patologias que nós vamos averiguar. Tá? Então eu vou ter lá, o meu paciente vai estar em póster anterior, a distância do meu aparelho vai ser de 1,80m, é, eu vou ter uma inspiração profunda, geralmente nós pedimos para o paciente fazer uma inspiração, soltar o ar, inspira novamente, solta o ar, até que ele faz a terceira inspiração e ele segura essa respiração até que eu possa fazer a imagem radiográfica. Tá? Esse equipamento é um equipamento é, um pouquinho mais sofisticado, mas eu posso fazer isso numa mesa de, de, de raio-x convencional, posso fazer ele na estativa, posso fazer com uma escopia, não importa. O importante é o resultado final e o posicionamento do paciente que deve estar adequado àquilo que eu pretendo visualizar. Né? Então, raio-x de tórax, recomenda solicitar radiografia de tórax em todos os pacientes com suspeita de pneumonia. Isso é um protocolo padrão. E infiltrados, infiltrados, infiltrados pulmonares é, unilaterais não encontrados em 20% dos filtrados pulmonares bilaterais em 75% dos pacientes. Muitas das vezes, quando nós pegamos um resfriado forte ou alguma coisa parecida, ou temos uma infecção de garganta, isso pode proliferar para os pulmões. Né? Evidentemente com a medicação que você vai tomando e com a própria recuperação do seu organismo no combate a esse tipo de patologia, você acaba não sentindo por muito tempo, por um tempo muito delongado aí no máximo 3, 4, 5, 7 dias é, essa a falta de oxigenação. Contudo, o Covid ele não trata somente disso, ele não vai somente, ele atinge outras estruturas, outros órgãos e provoca outros danos, outros tipos de sequelas que ainda estão sendo estudadas. Como eu falei inicialmente, falta de paladar, falta de olfato, é, dificuldade na memória e evidentemente que o mais, mais é, visualizado é a parte pulmonar, porque sem respiração, evidentemente que o, o indivíduo vai virar óbito, né? Então, nós temos aqui uma inspiração profunda. Eu estou com o meu paciente pronto para ser radiografado, eu emito a radiação necessária e tudo aquilo que tiver grande concentração de oxigênio, onde a concentração de gases, vai ficar mais escuro. Por quê? Porque a minha radiação, ela atravessou essa estrutura mais facilmente, né? E quando eu tenho uma inspiração pouco relevante, olha o que acontece. Eu consigo ver pouca parte da digital cardíaca, eu consigo ver as cúpulas diafragmáticas mais acima, né? Eu consigo ver aqui ó, essa bolha gástrica muito mais acima do que o ápice pulmonar, porque quando eu inspiro, toda essa parte do meu músculo diafragmático vem para baixo e abre espaço para os meus lóbulos pulmonares poderem funcionar com mais é, facilidade. Tá? Então, eu tenho aqui uma imagem com uma inspiração profunda e uma imagem que não teve inspiração profunda praticamente nenhuma. Evidentemente que a pessoa que está acometida de covid, ela tem justamente esse tipo de dificuldade de eu poder fazer essa movimentação de inspiração para poder visualizar a área cardíaca. Né? Então, no raio X convencional para uma série de patologias é fantástico. Eu consigo visualizar muito bem todas as estruturas que eu tenho que ter é, é, a necessidade imediata. Então, eu tenho, por exemplo, aqui ó é, a, a margem das da escápula, né? Tanto Medial quanto lateral das duas escápulas, eu consigo ver digital cardíaca. Aqui eu tenho bolha gástrica, cúpula diafragmática, seio cardiofrênico e seio costofrênico. Vejo aqui parte das clavículas, as costelas, posicionadas corretamente. E dá para se perceber que esse paciente estava em decúbito dorsal. Como isso? Ele não teve um bom preenchimento da área inferior dos pulmões então ele provavelmente deve devia estar ali acamado né já estava em leito bom tenho aqui o lado direito e o lado esquerdo do meu coração uma enorme bolha gástrica né, que é o fundo do seu estômago, na verdade, tem uma margem cardíaca, tenho aqui o botão aórtico, ou também chamado arco da aorta, tenho aqui uma parte da veia cava superior, uma parte da veia cava inferior e todos os vasos relacionados aos brônquios, aos bronquíolos e alguma coisa dos alvéolos. Onde vão aparecer as patologias? Ela vai começar a se mostrar da parte distal para a parte medial, ou seja, onde é mais sensível, ela vai aparecer com mais facilidade. Onde vem aumentando o calibre dos troncos pulmonares, evidentemente que ela vai ficando é, mais refeita nessa região, dependendo da fase, tá? Então eu consigo visualizar? Consigo. Olha aí ó. Tenho que estar com o paciente ereto, justamente porque a região do gás tem que me dar uma visualização das cúpulas diafragmáticas com mais nitidez. Ele tem que estar com o peito completamente cheio de ar. E aí eu consigo visualizar todas as estruturas, não somente moles, como também as estruturas rígidas, ou seja, a caixa torácica, eu consigo ver escápula, processo espinhoso das vértebras, clavícula, né? Então, toda essa região. Eu consigo visualizar com mais facilidade quando o paciente consegue ter uma colaboração melhor com o meu resultado final. Evidentemente que no COVID também não é tão fácil assim. Por quê? Nós já comentamos. O, o raio X ele é feito e eu preciso da colaboração dele 100%, né? Ele tem que fazer a movimentação, ele tem que interagir com você. Enquanto em comparação com a, com a tomografia não. A tomografia, ela vai me dar mais detalhes referente à região pulmonar. Eu consigo fazer cortes diferenciados e ainda assim o paciente pode estar acamado ou desacordado para eu poder obter esse tipo de imagem, tá? Então o paciente pode estar tá desacordado aí. Então eu vou visualizar o quê? Se for no pneumotórax, a região do ar vai estar na parte superior, ó, começa aqui, eu vejo uma linha. Né? E na parte superior eu vejo bolhas gasosas aqui, ó, gás. Por isso que o paciente tem que estar tá ereto. Esse gás também dificulta o processo de respiração desse nosso paciente aqui. Tenho aqui um em tórax, né? Só metade do tórax dele, que é essa parte aqui, onde eu tenho as setas. Apesar que aqui mostra que eu tenho gás nas duas, nas duas regiões, tá? Tanto aqui na direita quanto na, na esquerda. Então, isso aqui é uma patologia de pneumotórax. Tem ar. Tem gases ali dentro. Né? Então, isso aqui também é uma forma de patologia, mas ainda não é o COVID. Depois disso, nós vamos ver toda a parte cardíaca. É dessa forma que nós vamos estudar o tórax. Então, eu tenho que ver aqui toda a parte onde eu tenho o ventrículo esquerdo as artérias, veia cava inferior, veia cava superior, tronco pulmonar. Eu tenho essa formação em AP e tenho essa formação em perfil, né? Por que que eu faço sempre é, a, a visualização do perfil? Nós vamos falar novamente. Nós fazemos a visualização do perfil como complemento. Daquele PA ou daquele AP que nós fizemos, tanto em leito quanto lá na estativa. Eu sou obrigado a fazer esse perfil, é um protocolo. Então, pessoas, olha só, existem protocolos que nós podemos, às vezes, refutar alguma coisa ou outra, mas existem protocolos, principalmente na área da radiologia, que eles têm que ser seguidos. Por quê? Porque ele é um complemento. Se eu mandar uma única imagem para o médico, vai estar tá faltando. Ele não vai conseguir ver. Nós temos uma imagem bidimensional. Ele tem que ter dois posicionamentos no mínimo para poder chegar a um diagnóstico mais plausível, né? Então eu tenho aqui o perfil. Então eu tenho que toda a parte cardíaca, o ápice pulmonar, o ápice cardíaco, e eu vejo que o arco da horta sai do mediastino anterior, passa pelo médio e vai para o mediastino posterior. Consigo ver aqui todas as vértebras torácicas. Até o início da lombar, né? Os ângulos das costelas estão aparecendo aqui, os espaços intervertebrais. Eu sei que é um paciente de sexo feminino pela digital mamária que eu tenho aqui, na parte anterior, né? Os gases continuam aqui no fundo do estômago, então isso é importante. O paciente tem que estar tá, é, é, colaborando com a imagem radiográfica para que nós possamos chegar a um diagnóstico. Bom, perfil. Outras projeções, né? Quando pedir o perfil sempre? Sempre. A não sei que seja um caso muito um politrauma ou um caso muito relevante para que o perfil não seja, não seja realizado. Tá? Vou colocar o paciente em perfil. A distância continua sendo de 1,80m. É, o paciente vai estar na estativa, ele pode estar sobre a mesa também, dependendo da situação. E aí eu realizo a radiografia de perfil. Tranquilo? É bem, bem, bem suave essa parte. Isso durante, do, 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 durante o curso vocês vão ter um aprimoramento, vão ter as aulas de laboratório justamente para você tirar qualquer dúvida que você tenha no momento. E a tomografia computadorizada, professora. A tomografia, ela surgiu com, com algum, em alguns anos atrás e ela foi um grande marco na história. Assim como o raio-x convencional foi um marco na história da, da radiologia, a tomografia também foi. Né? Por quê? Eu conseguia fazer cortes axiais de uma forma diferenciada e visualizar aquelas estruturas com muito mais detalhes do que o raio-x convencional me dava. Né? Me dá no caso, por mais que a tecnologia tenha aumentado, o raio-x convencional ele continua aí e ele é a, o nosso carro-chefe, ele é o padrão que todas as clínicas, todos os UPAs, todos os hospitais acabam utilizando para depois sim verificar a necessidade de pedir um exame mais complexo. Então nós temos a tomografia, aqui também nós temos cortes axiais, coronais e sagitais. Consigo ver a diferenciação dos lóbulos, então isso aqui é um corte Coronal, eu vejo o lóbulo superior, médio e inferior. Isso significa que é o meu pulmão direito. E aqui do lado esquerdo eu tenho um lóbulo superior e o outro inferior. Essa marca que nós vemos aqui é a digital cardíaca, que fica justamente o ápice pulmonar. Essa parte aqui, que nós visualizamos aqui, é o botão aórtico. E todo o restante são vasos e. É, Brônquios, bronquíolos e assim por diante. Aqui eu tenho um corte axial. Nesse corte axial também, ó, direito, esquerdo, tem um perfil direito, esquerdo. Então a tomografia ela me dá com uma única exposição do paciente à radiação outros detalhes e outros cortes nos quais eu não consigo ver no raio X convencional. Então, por que, que a, a tomografia geralmente é muito mais precisa? Porque ela me dá muito mais informação do que um raio-x convencional. Né? Então, nós temos aqui novamente a imagem radiográfica em PA. Temos aqui a imagem radiográfica em perfil. E nós temos uma imagem em tomografia. Olha a diferenciação. É bastante diferente. Minha, minha, minha forma de visualizar, eu vejo aqui vértebras, eu vejo aqui arcos costais, eu vejo uma grande porção do fígado, né? Então eu consigo visualizar estruturas que aqui no raio-x convencional eu não conseguiria nunca. Lógico, pelo estudo da anatomia eu sei onde fica, pelo estudo da anatomia eu sei como funciona, pelo estudo da anatomia eu sei para que serve, mas como essa qualidade com esse, esse material que a tomografia me fornece. Eu não consigo. Isso eu não vou conseguir nunca. Né? São exames diferentes. Então, nós temos aqui glóbulos superiores, vou fazer uns cortes mais finos, e os inferiores são os mais calibrosos, do que eu estou falando isso. Dos brônquios, dos bronquíolos, dos alvéolos, das veias, das artérias, sempre na parte mais medial, eu vou ter as estruturas mais importantes. E para a parte mais distal, aquelas estruturas que, mesmo que se forem ofendidas, elas não vão ter tanta importância assim. Certo? Então, é, vou dar um exemplo aqui grotesco, tá, gente? Mas só para vocês entenderem. Eu cortei o dedo da minha mão. Eu vou morrer por causa disso? Dificilmente. Vou colocar um pano lá, né? Vou segurar aquele pano, vou procurar um socorro para tomar um ponto ou fazer um implante novamente desse dedo, mas eu vou sobreviver. Agora, se eu cortar, não cortasse o dedo, mas cortasse uma, uma, uma artéria, uma veia. Existe a possibilidade de ouvir a óbito? Claro, está mais centralizado, né? Então, ela é mais importante. Todos os órgãos que nós temos mais centralizados no nosso eixo sagital são mais bem protegidos. Seu coração fica dentro de uma caixa óssea, né? Que é a caixa torácica protegido pelas costelas, pelas cartilagens, né? Então, nós temos essa preocupação. A nossa anatomia é assim, tá? Então Tomografia computadorizada do tórax em alta resolução dos pulmões. Técnico e cuidado, multislice, sem contraste, endovenosa. Indicação. Indicação, pesquisa do processo infeccioso pulmonar. Investigação de comprometimento pulmonar pelo COVID-19. Mas veja bem, eu vou utilizá-la para poder visualizar COVID? Sim. Mas processos infecciosos, como pode ser que a pessoa não tenha um COVID, seja uma pneumonia grave. E ela tá achando que é COVID, mas não é, uma pneumonia grave, né? E então eu vou fazer o quê? Uma pesquisa. Nós trabalhamos numa área de pesquisa. Raio X convencional é pesquisa. Tomografia computadorizada é pesquisa. Ressonância magnética é pesquisa. Você vai investigar para que seja confirmado ou descartado a possibilidade de uma determinada patologia. Essa é a nossa no, nossa evidência. Por isso que tem que ser bem feito. Essa é a nossa função. Evidentemente que no raio-x convencional, na tomografia, na ressonância magnética, na industrial, na odontologia, na veterinária, nós não fazemos milagre. Né? Nós entendemos das técnicas, mas eu não faço milagre. Para que o, que o meu paciente seja cooperativo ou não. Para que meu paciente esteja instruído naquilo que vai ser feito e consiga realizar aquele exame. Nós fazemos o possível, mas milagre nós não fazemos. Certo? Pessoa está com falta de ar. Ah, tem que fazer uma tomografia. Não, não quero. Alguém vai amarrar ela, vai levar para a tomografia para realizar o exame? Não. Isso não vai acontecer. Né? É um livre-arbítrio dela, ela não quer fazer o exame. Né? Igual o exame de sangue. Você não é obrigado a fazer exame de sangue. Eu faço porque eu sei que é preciso. Mas ninguém vai te amarrar numa cadeira, tirar o seu sangue na marra e para fazer os testes. Isso não vai acontecer. Você tem que se voluntariar para isso. tá? Então, análise de múltiplas opacidades pulmonares em vidro fosco. Por vezes associada ao espaçamento de septos interlobulares e fino reticulado. De permeio, apresentando distribuição multifocal bilateral. O predomínio periférico e posterior, com mais extensão dos lóbulos inferiores. Então, ela vai dar mais lá para baixo nos lóbulos inferiores, seguindo do meio para as laterais. E vai ter uma aparência maior nas laterais, porque eu tenho calibres de vasos mais finos naquela região. Bom, eu vou. Para chegar a essa conclusão, eu vou eliminar algumas outras patologias tá? Então, outros achados, ausência de derrame pleural, é, restante do parênquima apomolar sem alterações significativas, não há é, linfo, linfono do megalias mediastinais, é, estruturas vasculares de mediastina e trajeto calibre preservados, e mais estruturas torácicas sem alteração relevante ao contexto clínico. Então, eu vou analisar e vou eliminando hipótese. Tem derrame pleural? Não. Tem pneumotórax? Não tem. Tem problema cardíaco? Tem doença de Chagas? Tem é, é, hipertensão? O calibre do vaso da artéria aórtica está dentro do padrão normal, tá? Então, estruturas vasculares do mediastino estão normais. Demais estruturas torácicas sem alteração relevantes no contexto clínico. Tá todas as vértebras lá, as costelas estão lá, a caixa cardíaca está em Preservada, então, nós, por eliminação, se conclui através do exame clínico e através dos demais exames que aquilo ali seja COVID-19. For pelo formato, hoje ele aparece dentro da imagem radiográfica. Então, a tomografia computadorizada a de tórax, ela recomenda para solicitar uma tomografia é, para aqueles pacientes acometidos do trato respiratório inferior. Então, eu já sei que o COVID, ele se acomete mais no trato respiratório inferior, né? Naqueles lóbulos mais inferiores. Então, é ali que nós vamos dar atenção, depois que nós descartamos todo o restante. Bom, aqui nós temos a imagem, né? É uma imagem axial, novamente aqui, pulmão direito, aqui, pulmão esquerdo e os seus devidos lóbulos. E aí, nós temos uma imagem é, tomográfica, né? imagens de tórax em cortes axiais demonstrando opacidades em vidro fosco que são essas pequenas regiões mais claras que eu tenho aqui na, na região da parte do, inferior do tórax multifocais porque são várias né das laterais para o centro é, bilaterais porque são dos dois lados dos dois pulmões Periférico, professor, são achados pulmonares típicos de infecção de Covid. Então, se você pegar uma imagem radiográfica e você vê alguma coisa parecida com isso aqui, e você conseguiu eliminar todas as demais hipóteses, então a hipótese mais próxima desse diagnóstico é que a pessoa esteja realmente acometida de Covid. Certo? Deu para entender? Eliminação. Pequenas opacidades nodulares em vidro fosco são achados mais comuns em crianças. A consideração com sinais de halo circundantes e um achado típico geralmente dados em criança, né? É muito difícil você pegar uma criança que ela nunca teve um, um princípio, o pessoal fala princípio de pneumonia, né? É, pequenas infla, infecções pulmonares, com aquele peito cheio, aí você vai lá no hospital, dá um xarope, né? Se um caso mais grave, toma lá uma, uma benzetacil e você cuida da criança nos próximos 10 dias e vai, vai ver se sumiu os efeitos, né? Então, geralmente é isso que acontece. Aqui nós temos uma imagem mais ampliada, ó. Digital cardíaca está aqui e todo o restante, o pulmão acometido de COVID. Achados anormais de tomografia computadorizada de tórax foram relatados em até 97% dos pacientes. Então, isso comprova que lá no raio-x convencional, eu vou ter dificuldade. Mas na tomografia computadorizada, acompanhado junto com o exame clínico e os exames é, sorológicos, eu consigo identificar facilmente o que é, é o Covid dentro da imagem radiográfica. Olha esse pulmãozinho aqui, que show, né? Tenho aqui cortes axiais, da parte superior para a parte inferior, e aqui eu tenho cortes sagitais. Então, eu tenho o paciente como se estivesse em perfil e eu consigo ver a contaminação que começa dos periféricos, da parte inferior, e vai se centralizando, né? Então, tem tenho aqui a parte cardíaca e aqui todo o, o, o tórax comprometido: lateral direito, lateral esquerdo, e aqui a digital cardíaca. É, nesse perfil, nesse corte em perfil. Bom, geralmente mostra múltiplas áreas lobulares é, e subsegmentares bilaterais. Opacidade de constelação de vidro fosso, como nós já falamos anteriormente, na maioria dos pacientes sempre vai se ter mostrado da mesma forma. Tá? Evidência de pneumonia viral na tomografia pode apresentar um resultado positivo através do PCR. O PCR, pessoal, é um exame, aquele exame que você faz, mas tem que ter é um período certo é, para você poder visualizar ele no exame clínico. Então, é mais complicado fazer, realizar o PCR e conseguir pegar. O PCR pode dar um negativo e você está com positivo, né? Você. Ele vai te dar um falso negativo, ou seja, você está acometido, mas não vai aparecer no, no PCR o resultado positivo. Então, a tomografia vem também para poder tirar essa essa ideia complementar essa ideia do falso negativo com o PCR, então eu posso achar, apresentar um achado normal apesar do RT-PCR seja positivo e assim por diante. Todos esses processos, evidentemente, que por que nós tivemos essa grande crise por causa da velocidade da contaminação, né? se fosse uma patologia que demorasse mais para se contaminar e mais para se, se manifestar nós teríamos condições melhor de investigar e tratar, né, mas é, isso fez o quê? Como a quantidade de pessoas é muito alta, acometeu um agravamento no setor público, né, no setor de saúde, que já não é dos melhores, e aí, evidentemente, que o índice de óbito, por falta de recurso, principalmente, subiu, foi para lá em cima, né, mais de 420 mil, é, justamente devido a isso. Bom, aqui eu tenho várias imagens referentes a, a vidro fosco, né, cortes axiais, é, reformatações colonais e assim por diante. Então, é, sempre vai ser praticamente bilaterais, envolvendo vários lóbulos pulmonares, lembrando que nós temos três do lado direito e dois do lado esquerdo, e o paciente vai fazer positivo para PCR e vai... É, confirmar isso através da tomografia computadorizada. Só do ano de 2019 até agora, 2019, 20, 21, surgiu um mundo de pesquisas em relação a essa patologia e um mundo de artigos em relação a essa patologia. Contudo, é, creio eu que, apesar das pesquisas, apesar do investimento, apesar da movimentação mundial para que isso aconteça, é... Essa, essa patologia ainda vai ser investigada aí por mais uns 10 anos, só para poder se entender o funcionamento, né, e poder se barrar essa patologia com mais efetividade do que nós temos tido com essas vacinas que nós temos até o momento. Bom, Lembrando que é essencial que nós tenhamos uma boa desenvoltura e um bom sistema imunológico para combater esse tipo de patologia, por isso que a idade é influencia bastante, né? Quanto mais idosa a pessoa, mais dificuldade ela vai ter na sua recuperação e é, também existe a ocorrência de alguns tipos de embolia pulmonar, algumas provocadas pelo próprio covid, outras às vezes provocado pela própria vacina contra o covid. Né, então isso também está sendo estudado. São grandes teorias. Existem casos comprovados, existem casos que não é uma minoria, graças a Deus, que sofre esse tipo de embolia, tanto com a vacina quanto com o, o próprio Covid. Mas isso ainda é um mistério, né? Que estamos, como eu disse, sendo estudado. Né? O, que a gente podemos, o que nós podemos observar é o diagnóstico através da imagem radiológica. Então seria praticamente isso, pessoal. Agradeço a participação de vocês, espero que tenha sido gratificante. Se esforcem para poder é, estar mais inteirado em relação a isso, leiam bastante, pesquisem, e é, nós vamos nos falando aí. Se você não tiver meu contato, você pode encontrar aí nas redes sociais, ou você pode encontrar o meu contato também dentro da própria sala do Unimestre, na sala virtual. Beleza? Um abraço e até mais.